Bom, nosso primeiro contato aqui com a nova Tiguan, essa é a versão R-Line, que é a topo de linha, com 7 lugares, o motor 350, que é o motor turbo 2.0. A nossa primeira impressão de acabamento é excelente, até pelo preço do carro, pelo porte, enfim. É um carro muito bem acabado, com uma proposta bem semelhante ao que temos os modelos premium. É um carro com painel totalmente digital, né? Exemplo, por exemplo, de alguns próprios modelos da Volkswagen. Painel com contagiros, um painel com velocímetro, e você é personalizável para você também colocar todo o sistema de navegação, que é touchscreen inclusive, também lá no painel. No console central, o ar-condicionado é digital, tem umas balinhas ali pra gente, que o pessoal da Volkswagen deixou. O câmbio, tá? Aqui é o controle do câmbio, ele tem funções como auto-hold, ele já tem a tração integral 4Motion, que é bem bacana. Tem inclusive o mecanismo de start-stop, que você pode desativar ou ativar, tem várias funcionalidades aqui. Lembrando que esse é um câmbio do tipo DSG, também já conhecido e de muito sucesso na Europa. Aqui tem um porta-copos, temos também aqui um console central, ó, ele tem deslizante, um apoio de braço e a mesma impressão geral de acabamento, com linhas retas, com todo esse desenho que a Volkswagen tem adotado nos últimos anos nos seus modelos. Detalhes aqui do volante, com a assinatura R-Line, que é a linha esportiva da Volkswagen, um volante multifuncional, com a impressão de ótimo acabamento, de qualidade. Esse desenho de uma trama central aqui junto ao logo da Volkswagen, aqueles mesmos aqui, os controles do limpador, também o pedal shift e também aqui dos faróis, semelhante ao que a gente encontra no Polo e no Virtus. Mas aqui ornou muito bem, combinou muito bem com o estilo do carro em si, que é bem retilíneo, um estilo bem conservador, e impressiona principalmente pela qualidade. Mas lembrando, é um carro que não é barato, R$179.000, já se esperava algo nessa linha. Outro detalhe interno, o controle aqui do teto solar, que é do tipo panorâmico, né? Ele tem todos os controles por aqui, então é um teto bastante amplo, inclusive aqui a malha do teto é preta, como no Volkswagen Up TSI e em outros modelos também, e tem sido comum as montadoras adotarem esse tecido. Para um carro de perfil muito familiar, a Tiguan 350 All-Space, essa aqui é 7 lugares. Ela tem esses dois pequenos bancos, não são muito grandões, é legal para você levar pessoas aí de baixa estatura ou crianças, então ela não tem aquele amplo espaço para os dois lugares adicionais. Na parte de dentro, os bancos em couro, tudo é muito fácil de rebater, de controlar, não é nada pesado, e aí você consegue ampliar a sua capacidade também de bagagem aqui atrás. Usando esses ganchinhos, você pode rebater os bancos, ó. Aqui também. E aí você tem um grande espaço aqui no porta-malas com o piso plano. Só colocar isso aqui de volta. Tem aqui um espacinho adicional, tem até uma tomada 12 volts. Tem ganchos aqui também para prender sacola, mais alguns porta-objetos. Então, muito legal. E a funcionalidade que também tem sido comum nesse segmento é o fechamento automático. Aqui analisando um pouquinho do desenho da Tiguan 350 All-Space, essa aqui é a versão R-Line também, o desenho dianteiro muito parecido com o que ela usa nos sedãs médios, né? Por exemplo, no Passat, no Jetta, só que ela tem cromados a mais, as barras são mais largas, né? Você percebe bem aqui que ela tem essas barras muito mais evidentes, a iluminação é em LED, tem a elegante assinatura R-Line, a gente chegando um pouquinho mais perto aqui, ó, dá para perceber, com elegância, sem exagero, e os pneus também exclusivos da versão são 255 aro 19, e a roda é exclusiva dessa versão. Na linha traseira, um desenho bastante anguloso também, conservador, sem deixar de ser esportivo. As lanternas aqui traseiras são muito bonitas, eu considero esse desenho aqui bem legal. É um estilo que não vai enjoar, tem um pouquinho de cromado, mas não muito. Enfim, um detalhe também é uma escola europeia que a Volkswagen sempre adota, apesar de ter oferecido e feito muito sucesso em carros como esse no mercado americano, que na verdade tem sido o foco da Volkswagen mais recentemente.